servo de Deus. Nós vamos consagrar no nome de Jesus essa noite. Essa criança aí, Deus vai abençoar, já está abençoando e vai abençoar mais e mais em nome de Jesus, amém? Amém. 1 Samuel, capítulo 1, diz o seguinte, verso 27. Por esse menino orava eu, e o Senhor me concedeu a minha petição, consagrar em nome de Jesus. Veja teus olhos e olha comigo, Pai. Está aqui em minhas mãos essa criança. Meu Deus, eu te peço nesta noite, meu Deus, que vá abençoando, Senhor. Abençoa essas crianças que se põem em tuas mãos, que vá consagrando nesta noite. Eu te ofereço, Senhor, essa criança em tuas mãos, Senhor. Abençoe cada vez ele, Senhor. Vai abençoando sua família, o seu pai, a sua mãe. Meu Deus, está aqui, Senhor, em nome de Jesus. Vai receber em teus braços. Meu Deus, caminhe com ele, Senhor. Eu te peço que caminhe, segure em tuas mãos, está em tuas mãos. Porque sem ti nós não somos nada, Senhor. Nesta noite eu te peço, Senhor, por essa criança. E eu te ofereço em nome de Jesus, Pai amado. Hoje, Senhor, e será eternamente estar em teus braços. Cuida, parcelando, será pela mãe, pelo pai, pela criança. Entrego em tuas mãos, Senhor. Em nome de Jesus eu te peço, hoje para todos sempre. Deus já vai dizendo.